Nesse vídeo, vamos conhecer melhor a persiana Double Vision Semi Blackout aqui da Fácil Persianas. Ela é uma opção ideal para quem busca conforto, privacidade e controle de luz. A Double Vision Semi Blackout oferece um controle preciso da entrada de luz no ambiente. Suas faixas horizontais alternam entre faixas semi-opacas e faixas opacas, proporcionando um equilíbrio perfeito entre luminosidade e privacidade. A grande diferença desse modelo para o modelo Plus é que o seu tecido possui capacidade para bloqueio de luz. Mas é importante dizer que mesmo assim ainda entra um pouquinho de iluminação. Então, esse modelo é ideal para você que deseja instalar em salas de TV, escritórios e ambientes em que você deseja controlar um pouco mais da luz, mas entendendo que ainda vai entrar um pouquinho de claridade. Além do controle de luz, essa persiana também é uma boa escolha para quem deseja controlar a temperatura ambiente. Ela auxilia no bloqueio do calor excessivo, ajudando a manter a temperatura agradável dentro da sua casa, especialmente em dias mais quentes. Com seu design moderno e elegante, a Double Vision Semi Blackout é capaz de valorizar qualquer ambiente. Além disso, seu tecido, de alta qualidade, garante durabilidade e resistência ao longo do tempo, tornando-a uma escolha inteligente e duradoura. É válido falar que essa persiana, assim como a Double Vision Plus, já vem com o bandô instalado de fábrica. Por isso, se você deseja instalar ela dentro de uma sanca de gesso, como nessa imagem, você precisa entrar em contato com o nosso atendimento e solicitar a troca do bandô por uma barra niveladora para instalação no teto de gesso. Esse modelo ainda tem a possibilidade de motorização. Em nosso site você consegue acrescentar o motor como um acessório adicional. Aproveite agora mesmo essa oportunidade e adquira a persiana Double Vision Semi Blackout. Entre em contato conosco ou visite o nosso site para mais informações. Nossa equipe estará pronta para ajudá-lo a escolher a persiana ideal para o seu espaço. E aí, gostou do vídeo? Deixe o seu like, inscreva-se no nosso canal e se ainda ficou alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários ou então entrar em contato com o nosso time de especialistas em qualquer canal de atendimento. Até o próximo vídeo!